Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas, e nesse vídeo aqui agora eu vou te mostrar então como eu tinha prometido no vídeo que eu mostrava uma rotina, um dia de estudos meus, sem ser parte de orquestra, estudando só para manter a forma ali, manter a afinação e tal. Hoje, nesse vídeo, eu vou te mostrar o que eu faço quando eu estou estudando as partes de orquestra da Orquestra Sinfônica de Indaiatuba. Como dessa vez aqui, nós estamos tocando a 8ª Sinfonia de Beethoven, vamos tocar também o Concerto em Sol Maior de Mozart e mais uma peça de Mozart, uma abertura de uma ópera que eu não me lembro agora qual que é, mas eu vou mostrar para vocês aqui. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês o que eu faço, todo o processo. É claro que você vai ver num vídeo curto, mas esse processo dura alguns dias, algumas horas, tá bom? Mas espero que você goste. Se você gostou, deixa aí nos comentários se você está gostando, o que mais que você quer ver aqui no canal. Deixa nos comentários, deixa o seu like, compartilha com outras pessoas e eu vou entendendo o que vocês gostam e vou fazendo mais. Bom, a primeira coisa que eu faço quando eu recebo as partes da Orquestra Sinfônica de Indaiatuba, no caso eu estou fazendo aqui violino 2, é a 8ª Sinfonia de Beethoven. Eu recebo todas as partes do violino 2, né? Então são várias páginas que eu tenho aqui, umas 20 páginas, não sei quantas páginas tem. Essa sinfonia, em especial a 8ª, ela é meio curta, até que não é tão longa, tá bom? Mas a gente às vezes tem sinfonias de 25 páginas. Então eu vou mostrar para você como é que eu faço para fazer render esse estudo. Não dá para ficar tocando as 25 páginas. Então presta atenção no passo a passo que eu faço para poder estudar e fazer render o meu tempo de estudos aqui. A primeira coisa que eu faço, quando eu recebo as partes, imprimo elas. Né? Eu não gosto de parte em tablet, em computador, não. Eu preciso pegar e fazer algumas marcações. Para mim funciona assim. E aí o que eu faço? Eu entro no YouTube ou no Spotify, pego uma gravação com as partes da orquestra na mão, tá bom? Ó, essas aqui são todas as partes que a gente vai tocar. Então eu pego as partes da orquestra, sento ali, pego um lápis, uma caneta, e vou marcando, escutando, eu escuto aquela sinfonia inteira, já vou ali solfejando, entendendo como é a pulsação, aonde que vai estar as partes difíceis. É isso que eu faço. Eu vou mostrar agora para você aqui na partitura. Então, quando eu pego as partes, como aqui, ó, o que acontece? Eu boto uma gravação no YouTube ou no Spotify, né? E vou acompanhando e vendo aonde são os trechos que eu vou ter que dar uma estudada. Então, por exemplo, esse trecho aqui, ó, é um trecho rápido. Várias notas rápidas, sequências, e eu vou ter que dar uma olhadinha. Então, eu já peguei um marca-texto, ó, e já, pum, marquei aqui. Isso aqui, por exemplo, ó, eu não preciso estudar. Isso aqui, notas repetidas, eu não preciso estudar. Então, eu ignoro isso daqui tudo. Aí, ó, aqui, eu sei que tem mais um trecho que eu tenho que estudar, porque eu acompanhei na partitura, né, ó. Então, ó lá, mais uma parte, a segunda página, ó, Beethoven 2. Ó lá, eu marquei, aqui eu tenho que estudar até aqui, aqui eu começo de novo, né? Aí aqui eu vou estudar até aqui é guia, aí aqui eu vou estudar, aqui eu vou estudar. Então eu já faço marcações na partitura onde eu posso pegar aquela página e eu já vou direto naquele lugar para estudar. Eu não fico perdendo tempo tocando todas as notas, todas as folhas. Então, sendo assim, essa já é uma dica master que eu dou para você. Aqui no canal, eu gravei o Suzuki 1, o 2, o 3, algumas coisas do 4, os 480 hinos, já gravamos do 1 ao 100, com soprano e contralto, com introdução. Então, você pode encontrar um monte de gravações aqui, que vão te auxiliar a pegar a partitura, olhar na partitura, ver a quantidade de arco, aprender com a gravação. É a primeira coisa que eu faço quando eu pego essas partes de orquestra. Entender as partes que são difíceis, aonde estão elas, marcar, e depois eu sento para poder estudar só aquelas partes, fazendo várias repetições. E aí você vai ver agora, eu vou te mostrar no vídeo, como é que eu faço na hora de estudar. Eu começo ali devagarzinho, entendendo a troca de arco, a troca de posição, a forma da mão, para conseguir evoluir, tá bom? Mas antes de você ver isso, se você não sabe, você pode ser membro aqui do canal. Pesquisa aqui ou manda uma mensagem se você não encontrar, né? Mas você vai encontrar embaixo do vídeo e lugares onde estão escritos que você pode ser membro, assinante do canal. Por R$ 6,99, você tem acesso a várias gravações
que só estão disponíveis para os membros do canal, beleza? Pesquisa aí depois. Visto, selecionado as partes que eu vou estudar, agora eu vou estudar um pouco e vou gravar alguns trechos para vocês verem como é que é a minha parte de estudo, ok? Como é que eu vou estudando, como é que eu vou pondo no metrônomo, como é que eu vou entendendo os dedilhados. Então vocês vão ver alguns flashes, alguns trechos dessas partes aí. Então, essas partes que são semicolcheias, arcos rápidos e tal, eu começo estudando eles sempre devagar, né? É claro que esses primeiros compassos, onde ele fica repetindo notas, eu só preciso entender a pulsação. E assim por diante. Então, primeiro eu olho com calma, eu começo estudando isso, né, devagarzinho mesmo. E vou sentindo a pulsação e entendendo a pulsação daquela música. Isso aqui eu não preciso ficar estudando, ó. Isso aqui vai sair na hora. Eu já tenho um preparo para conseguir chegar e tocar essas notas aqui facinhas. Esse outro trecho tem que dar uma olhadinha. Uma sequência disso, eu não preciso ficar fazendo isso. Na hora, tem os números até no compasso, 2, 3, 4, para eu ir contando e o maestro está regendo. Então ali é fácil. Agora aqui tem um trecho de troca de arco difícil. Então como que eu faço? Estudo devagarzinho. Difícil essa oitava aqui, viu? Bom, aqui a gente chegou, eu cheguei num trecho agora que tem um dedilhado meio complicadinho. Então aí tem que ser devagarinho, repetições e com muita calma. Caramba, eu tava fazendo isso daqui. E aí repete isso. Agora foi. Bom, o estudo de violino para orquestra é mais ou menos isso daí, né? E é claro que não se resume em 10, 15, 20 minutos, como você deve estar vendo aqui nesse vídeo. São horas de estudo, horas de repetições, milhares de repetições,
começa a se lento. Hoje eu não usei aqui o metrônomo, mas eu uso o metrônomo para ir acelerando. Começo num tempo lento e vou acelerando. Eu já fiz esse trabalho um dia, dois dias atrás aqui com o metrônomo em alguns trechos. Então, assim, é um trabalho muito pontual, é um trabalho nada legal, nada empolgante, emocionante, né? Do músico de orquestra é isso, é parar, sentar ali a bunda na cadeira, ou como eu gosto de ficar de pé, e repetir milhares de vezes, ok? Esse é um jeito de estudar. Se você quer estudar violino, vou fazer o convite para você. Vem ser nosso aluno, veja se as inscrições do nosso curso estão abertas, senão aqui embaixo, no link da descrição, tem um WhatsApp para você chamar aí, e deixar o seu nome na lista de espera, tá bom? Então venha saber mais sobre os nossos cursos, aparece aqui o QR Code em cima aqui para você durante o nosso vídeo, é só você mirar aí na tela e poder acessar direto o WhatsApp também por esse QR Code e você saber mais sobre os nossos cursos, ok? Deixa o seu like, fala para mim o que você achou aí desse vídeo, se você gosta desse tipo de vídeo, que se vocês gostam, eu faço mais, dê dicas, peçam, comentem, falam, venham interagir aqui nos comentários, ok? Obrigado e até mais!